A concepção do calor e do som pelos físicos é muito parecido com a da luz, ou seja, tanto como uma onda como uma partícula. Enquanto as partículas de luz são chamadas de fótons, as partículas de som e calor são conhecidas como fônons. Essencialmente, o som é a vibração dos átomos em um meio qualquer, enquanto o calor é o armazenamento de energia nessas vibrações. Assim, em termos da mecânica quântica, os dois podem ser considerados expressões da mesma forma de energia. Em física de partículas, um fôton pode ser designado em matéria condensada como uma quasi-partícula, que designa um quanto de vibração em um retículo cristalino rígido. A derivação do nome fôton vem do grego e que significa som ou voz. O estudo dos fônons é importante na física de partículas para a compreensão de muitas propriedades dos sólidos, como o calor específico, a condução térmica, a condutividade elétrica e a propagação do som. Quanticamente, os fônons equivalem a um tipo especial de movimento vibratório, conhecido como modos normais de vibração em mecânica clássica, em que cada parte de uma rede oscila com a mesma frequência. Podemos dizer que esses modos normais são devido a resultados bem conhecidos na física clássica, ou seja, qualquer vibração arbitrária de movimento de uma rede pode considerar-se como uma superposição de modos normais com diversas frequências. Os fônons são bósons com spin zero. Ainda segundo a física de partículas, fônons ou fonões são partículas originadas quando a oscilação térmica das moléculas de uma onda acústica em um fluido se aproxima do zero absoluto. Seu tom depende de vários fatores, como a cinética do fluido e a sua geometria. Existe uma grande semelhança com relação à propagação do som em um fluido em movimento e à da luz no espaço-tempo curvo. As ondas acústicas são caracterizadas por frequência, comprimento de onda e velocidade da propagação. Em escalas menores, ondas acústicas deixam de existir. A oscilação térmica aleatória das moléculas impede que as ondas sonoras se comportem de maneira contrária aos quanta de luz. Mas à medida que a temperatura se aproxima do zero absoluto, o som pode se comportar como partículas quânticas, chamadas de fônons. Os fônons foram propostos pela primeira vez por Albert Einstein, em 1907. Esses pacotes de energia se manifestam como som ou calor, dependendo da sua frequência. Assim como fótons que carregam a luz, os fônons podem ser quantificados. Até agora, cientistas não conseguiram medir estados de fônons porque a energia dessas estruturas são minúsculas. Mas agora, os pesquisadores de Stanford criaram o microfone mais sensível do mundo. Este microfone consegue captar o sussurro dos átomos. Em microfones normais, as ondas de som balançam uma membrana interna, e esse movimento é convertido para uma voltagem que pode ser medida. Essa técnica não funciona para detectar fônons individuais, porque a posição de um objeto quântico não pode ser conhecida com precisão sem alterá-la. Se você tentasse medir o número de fônons com um microfone normal, o ato de medir injetaria energia no sistema, o que mascara a energia que você está tentando medir, explica Safavi Naeni. Ao invés disso, os físicos medem os estados de Fock diretamente. O microfone quântico que o grupo desenvolveu consiste de uma série de ressonadores nanoquímicos super resfriados, tão pequenos que eles só podem ser vistos com um microscópio eletrônico. Os ressonadores são equipados com um circuito supercondutor, que contém pares de elétrons, que se movem sem resistência. O circuito forma um bit quântico, ou um qubit, que existe em dois estados ao mesmo tempo e tem frequência natural, que pode ser lida eletronicamente. Quando os ressonadores mecânicos vibram, eles geram fônons em estados diferentes e podem ser medidos. Gerar e detectar fônons pode ajudar a abrir caminho para um novo tipo de equipamento quântico que pode armazenar e acessar informação codificada como partícula do som ou que pode converter perfeitamente sinais ópticos e mecânicos. Esses equipamentos podem ficar muito menores e mais eficientes do que as máquinas quânticas que usam fótons, já que os fônons são mais fáceis de serem manipulados e têm comprimento de ondas milhares de vezes menores que as partículas de luz. Atualmente, as pessoas usam fótons para codificar esses estados. Nós queremos usar fônons, que traz muitas vantagens. Nosso equipamento é um passo importante em direção a construir um computador mecânico quântico-mecânico, disse Safavi Naeni. Um forte abraço a todos.
deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhem o mesmo para que essas informações possam alcançar o maior número de pessoas. Conhecimento é fundamental para construirmos um mundo melhor.